Porque se futuramente quiseres fazer um piso, só vais abrir novamente os cantos, que é para dar continuidade. O maior suporte são as vigas. Nesse momento, a chegar numa obra, eu não sei se vou conseguir falar com o mestre e vou conversar com um dos mestres. Manos, boa tarde. Quero falar com o mestre mesmo, o mestre. O que pode fazer orçamento? Faz favor. Yeah, epa, como disse, está aqui no condomínio. Essa é uma obra que estava a pegar e vou conversar com os mestres. Com o mestre, né? Para ver quanto é que você pode pagar na construção de uma casa aqui. Mano, desculpa. Okay. Boa tarde. Estou a gravar. Yeah, e primeiro quero. Você que é o dono dessa obra, né? Sou o responsável. O responsável? Yeah. Como lhe chamam? Solex. Alex? Solex. Solex. Yeah. Por um pouco seria a xará do meu filho e do meu pai. Ok. Yeah, Alex, né? Meus parabéns. Eu tô a ver que tá... Bonitinho. Tá bonitinho. Eu vou mostrar depois com detalhes, yeah, para vocês verem como é que ele... Yeah, mete mesmo na linha as casas. Tipo, o robô que não vai gastar muito, não é? Não vai gastar muito. Problema de robô. Yeah. Então, manos, eu quero saber quanto é que vocês cobram para levantar uma casa assim como essa. Como esta aqui, dependentemente como é que ele quer a preparação. Se no futuro vai querer fazer um piso, se é normal para levar vigas de fundação, porque essas casas, né, normalmente não estamos a meter viga, né? Então estamos a Espera, pedir... não estamos a meter viga. Viga o que é que... Ah, viga aquela geral, né? Sim, não, aqui no caboclo, né? Não estamos a meter ferro? Não está aí ferro. É que é a viga de fundação. Ok. Mas se quiseres, com essa preparação, estamos a pedir 400. 400 mil. Assim, a preparação normal? Sim. Agora, com a preparação para... A sapata, para futuramente vir um piso, podemos falar em 800. É verdade. Meu irmão, você está perdendo a oportunidade de ter trabalho todos os dias, todos os meses, aqui no meu canal, porque você está a cobrar muito caro. Não estou. Você está a ver câmera, espera. Você está a ver câmera e está a cobrar caro. Não estou. Vou te dizer uma coisa, é sério. Eu tenho um canal no YouTube. Exato. E eu tenho mais de 66 mil seguidores. Ok. E quase 20 mil são angolanos que estão no exterior, que têm sonho de construir casa própria, tá vendo? Ok. Então, eu quero encontrar mestres que são sérios. Eu, pelo menos, estou a ver a tua obra, mano. Tá toda controlada. A obra tá boa. Mas, tipo, o teu preço, mano. Teu preço. Ai, o meu preço, né? Eu dei um preço. Olha, você fala como se estivesse a falar para mim. Eu quero para mim. Eu te dar um preço, estipuladamente. De modo que, se dizeres que não, ela só vai estar assim conforme estamos essa, né? Então vamos falar que são 250 mil quantos. 250 mil? Mil. O teu preço, né? O meu preço. Yeah. Ok. Olha, você. São 3.500 blocos. Para construir uma casa como essa? Como essa. Sem, olha, não, agora você me levou no lugar que eu queria. Tá bom, vamos só fazer assim, ok. Vamos lá, todo o material que você precisa para construir uma casa como essa. Bem, para nós termos uma estimativa, vamos dizer que temos... Espera, deixa eu deixar um papo reto contigo, já? Ok. Meu irmão, eu estou aqui, é porque eu estou a fazer uma coisa que eu próprio podia ganhar muito dinheiro com ele, mas eu não ganho porque eu deixo as pessoas ganharem. Porque você ganhando, não é como mestre, eu ajudar alguém que está fora para construir uma casa aqui em Angola, mas não tem gratidão, não tem coisa que paga, é isso? Não tem. Tá vendo? Não tem. Então, muitos que estão fora choram porque os familiares... O regresso é aqui. Yeah, querem regressar, querem ter casa própria. Casa, e às vezes dão para um familiar para construir... O familiar ainda começa a falar bloco é 500, tá a ver? Exato. E ele fica a gastar dinheiro. Pensa que construir casa em Angola é um bicho de sete cabeças, tá a ver? Enquanto não é. Enquanto não é, tá a ver? Eu tenho minha casa já. Já construí a minha casa lá um pouquinho. Fora do condomínio, mas lá frente. E aí eu vi, porque eu tô aqui a sofrer, consegui construir. Quem tá fora, meu? E consegui pelo menos mandar 100 euros ou 200 euros por mês. Consegue avançar a obra dele? Consegue muito bem. Então, é por isso que eu tô aqui para te perguntar, mano. O que é necessário para ter uma casa assim? Esse é um T3, né?
É uma T3. Yeah. É uma T3. Já sei que são 3.500 blocos. 3.500 blocos. Yeah, porque ela refere-se que é um quarto suíte, uhum. uma sala normal, yeah. que já temos a sala de estar uhum. e a sala normal, né? Uhum. Temos dois quartos normais e uma casa de banho normal, que dá acesso já aos dois quartos e para visita. Uhum. E a que nos gasta 3.500 blocos. Bem, se formos falar que vamos entrar no material de fundação, que são as vigas de fundações, vamos falar em 100 ferro. 100 ferro numa estimativa que temos a primeira viga e a segunda viga. Uhum. Yeah, temos aí 100 ferro. Cimento... Sem ferro de 12, né? De 12 ou de 10. Ou de 10. Ou de 10. E qual é o que você recomenda nessa altura? Bem, eu... Pensando na crise, pensando... Na... Eu recomendo de 10. De 10. De 10. Não tem desvantagem com o de 12? Tem desvantagem porque se futuramente quiseres fazer um piso, uhum. só vais abrir novamente os cantos que é para dar continuidade. Uhum. O maior suporte são as vigas uhum. de travamento. Yeah. Então, a distância do estribo também não pode ser equivalente a 40, tem que ser 25 a 30. Yeah. E é isto é que faz o suporte da casa. Uhum. Então, o cimento é que nós não podemos dar uma quantidade. Porque, porque o cimento... você gosta também de usar como porco, não, né? Não, não vamos até no porco. Quer dizer, o porco existe por quê? Porque quando o dono uhum. da obra uhum. não fornece os valores a tempo yeah. e hora, uhum. é onde ele também é prejudicado. Yeah. Mas se dentro do meu orçamento você me dizer, no momento certo, eu preciso dos meus 50%, uhum. tenho a minha alimentação dentro dos meus 50%, então não, não existe nenhum porco. Yeah. Para quem não sabe o que é porco, explica já aí, meu irmão. Bem, o porco é chamado... A venda do saco de cimento, yeah. que é isto ali. Yeah, yeah. Então, se você está a falar de porco, você tem em casa, está a falar, olha, te venderam porco, yeah. te venderam, é porque te venderam cimento. Revelamos o segredo. Yeah, então é isso, né? Yeah. Yeah. E, tipo, por exemplo, se alguém dizer, pô, Gamel, eu não quero, não quero sofrer, quero aquilo, quero aquilo, quero aquilo. Mano, eu só quero o quê? Você me dá minha casa assim levantada, rebocada dentro e fora. E fora. Quanto é que eu tenho que ter no mínimo? Ou quanto é que eu tenho que preparar para não te meter à espera até 50%, depois não sei o quê, complicações. Eu quero começar e terminar. A quem tem cumbu, quer fazer isso, mano? Bem, essa estimativa vamos fazer o seguinte. É entrar no mercado, uhum. fazer o levantamento de quanto é que está o bloco, o saco de cimento, uhum. e os ferros, uhum. madeira, carro uhum. de mão, andaime, serra junta. Então vais fazer uma abordagem, uhum. que é um cálculo único. Uhum. Já sabe, não, eu vou gastar de material é X, yeah. a minha mão de obra é X. X. Então você já vai ter uma estimativa quanto é que eu posso uhum. ter dentro do meu fundo. Yeah. E para vocês que estão assistindo no YouTube, entram no meu grupo dos patrocinadores, porque lá vamos ajudar as pessoas a fazerem isso, tipo, a terem um cálculo geral de quanto é que você precisa para construir uma casa como essa. Já mostrei a casa modelo lá frente, e se você ainda não viu, epa, vai também só no grupo do Telegram dos patrocinadores, quer saber mais um pouquinho... Quais são as regras para entrar no grupo dos patrocinadores? O número é esse que está aqui, me chama aqui e a gente vai mostrar o tintim por tintim quanto é que você gasta para construir uma casa como essa. Eu vou pedir o número dele. O nome é... Solexi. Solexi. Ele é o mestre daqui da obra. Então, se quiserem contactar o mestre, é só falarem comigo e eu vou reencaminhar para vocês. Yeah? Então, vamos ver um pouquinho o trabalho que o mestre Solexi falou. É um prazer imenso. Yeah. Mas, Solexi, eu só te prometer... que eu vou te arranjar cliente, mano. Obrigado. Só precisas ser sério. Tá vendo? É a parte mais importante. Ano passado, tá vendo? O ano passado, eu já comecei... Se você escrever na internet como construir uma casa em Angola, todos os vídeos que vão aparecer são meus. Mais uma vez, prazer. Yeah, Francisco Venâncio. Okay. Tô a te dizer, Assunção se... Matias Manuel. Yeah, Francisco Felipe Venâncio é o meu nome. Okay. Tô a te dizer mais uma vez. Coloca a palavra Angola. Se você escrever no YouTube ou no Facebook como construir uma casa em Angola, todos os vídeos que vão aparecer são meus. Sim, senhor. Yeah? Então, não tenho certeza que você vai ter cliente. Só preciso da tua seriedade. Não sabe, tem né? problema. Os outros, no ano passado, quando eu comecei a fazer os vídeos, de tanto lhes enviar cliente, começaram depois a brincar com os clientes, com os donos das obras, não sabe? Então não dá para fazer isso. Acredito que eu vi que... parece que tem VO e também yeah. vamos indo. Tá bom, eu vi aqui vocês são um time, eu vou fiscalizar quando vocês estão tão folgados, quando não estão, e vamos fazer a nossa parte, yeah? Ok, obrigado. Ok, é isso aí pessoal, eu vou mostrar agora aqui por detalhes. Tá
porque é que eu gostei dessa obra. Olha só os blocos. Mestre! Bem obrigado. Tudo a ver como é que eles fazem, tipo, é tudo. Olha, olha aqui. Tudo a ver? Tudo a ver? É tudo direitinho, mano. Não tem nada torto. E são quantos, mas tu vê? Um ali. Aqui, esse ajudante, com certeza. Tu ali vai ajudar. Aí também o mestre. Mestre, se apresenta aí. Como é que lhe chamam? Yeah, sou Domingos Santana. Domingos Santana? Yeah. Ok. Eu tenho uma colega chamada Santana.